Você ligado na Globo, estamos no Estádio Independência, em Belo Horizonte. Em campo, Atlético Mineiro contra o Cruzeiro. O juiz arruma o cronômetro, bola em jogo para você ligado na Globo. Um rigorosíssimo equilíbrio nos confrontos entre esses dois times. Por isso que eu acho que o jogo vai ser aberto e um jogo difícil para os dois. Resolve bater lá para frente. Não é toda hora que dá para sair tocando. Thiago sempre ali, ó, na intermediária. Nem tão perto da grande área. Olha o lançamento. Saiu. Vai ganhar um arremesso lateral. Ganha um arremesso lateral. Manuel. Robinho. Cruzamento para a área. Bola para dentro da área. Thiago. Olha que boa bola nas costas da zaga. O cara cruza a bola e seja o que o atacante puder. Bruno Rodrigo. Manuel. Vai chegar a bola limpa. Começo do jogo, Caio, dava a impressão de que os goleiros trabalhariam mais. Caiu um pouquinho, né? O jogo começou movimentado, agora já é um jogo de um pouco mais de marcação, sem chances criadas e desperdiçadas. Bateu a bola para o campo de ataque. Pintou bolinha na tela, daqui a pouco tem mais gol para você conferir. Arremesso lateral para a equipe. Se manda agora pelo lado esquerdo. Cruzamento para a área. Cabeceou! Agora uma espetacular defesa do goleiro. Há de ter reflexo. Defesaça. Bola lançada para o campo de ataque. Henrique prendeu, brigou, disputou. Olha a chance do gol! Faz milagre! Fica viva a bola. Boa bola cruzada na área. A zaga chegou firme, tirando. Bom o drible. Abre. Bem na esquerda. Vai para a movimentação pelo lado esquerdo. Fez o cruzamento, bola perigosa. No rebote! Que jogada estranha. Ele me pareceu ter tentado bater pro gol. A bola não teve força, virou quase um balãozinho ali dentro da área. Faz o lançamento. Parte agora pro campo de ataque. Fez bem a jogada. Defesa espetacular do goleiro! Lance cara a cara, ele teve frieza, esperou a definição e foi muito bem para pegar aquela bola. Usou habilidade, tocou, boa bola. O árbitro apita o final do primeiro tempo.
Primeiro tempo 0-0. Os goleiros praticamente não trabalharam. O jogo é movimentado, mas muito pegado, principalmente no setor de meio de campo. E a bola está em jogo. Para você ligado na Globo, começa o segundo tempo. Sobis. Dedé consegue se ajeitar ali e fica com a bola. Leonardo Silva resolve bater lá pra frente. Não é toda hora que dá pra sair tocando. Bola lançada pro campo de ataque. Robinho chega pra fazer o corte. Lançamento feito. Cruzamento veio pelo chão. Sobis. Chegou. Ele marca a falta. Bom, se o juiz ficar apitando e conversando e apitando, essa falta vai ser cobrada lá pelas 6h15 da tarde, mais ou menos. Já perdemos um minuto. Lançamento feito pelo goleiro. Fica entre um lançamento ou um chutão pra frente. Você pode escolher. Arrascaeta. E recua com o goleiro. Futebol na Globo aqui, emoção. Fez bem a jogada. E aí na base do lançamento. Robinho. Olha o lançamento. Demorou para fazer a jogada e acabou indo pro lado que estava mais congestionado. Vai chegar a bola limpa. Faz o corte. Faz o cruzamento para a área. Sobis. Foi falta. Carlos. Lançamento feito. Juiz marcou falta. Olha lá como a falta ela é assintosa e ela é feita para evitar o ataque. Não é centrado. Só marcou a falta. Bateu pro gol. Bateu pro gol. E ela passa com perigo. Vai pra movimentação pelo lado direito do ataque. Cruzamento pra área. Houve a falta. Recebe um cartão amarelo. Pediu, né? Cartão bobo. Acabou acertando, né? Depois de derrubar, ele foi, por isso levou o cartão amarelo. Mas eu acho que ele foi um pouco por cima. Quando você acerta da canela pra cima, é porque você foi um pouco alto demais. Bruno Rodrigo bateu pra frente, a bola tá em jogo. Tenta achar o caminho para chegar à área. Robinho. O goleiro tem pressa. Sai na velocidade. Cometeu a falta. Movimentação foi feita. Dominou, bateu! Bola para ele.
Olha o lançamento. Que passe. Olha a chance do gol. No rebote. Gol! Vitor, meio na perna comprida de canela, do jeito que dá, manda pro fundo do gol. E abriu o placar no início do jogo. É, a gente tava esperando um bom jogo e os primeiros lances ofensivos foram ótimos. Começa num bom. Não tem mais jeito. Apita o árbitro Francisco Carlos do Nascimento.